Gente, o mês de outubro é um mês voltado aí para várias conscientização, inclusive para o câncer de mama, e a gente vai falar daqui a pouquinho, inclusive, sobre este assunto que é bastante importante, sobre a conscientização, sobre a importância da prevenção, porque nós estamos no mês de prevenção ao câncer de mama e já a gente vai falar sobre esse assunto. 6h53, o mês de outubro ainda não chegou ao fim, mas já tem loja, gente, aqui em Três Lagoas, decorada aí para o Natal, viu? Alguns comerciantes já se anteciparam e a expectativa é incentivar as vendas agora para o final do ano. Muita gente pode até estar achando estranho. Ainda estamos em outubro e tem loja decorada para o Natal. É uma festa para passar com a família. E vamos combinar que 2020 foi um ano bem diferente. Por isso, pode ter um sentido ainda mais especial para muita gente. Janaína é vendedora em uma loja de artigos para festa e decoração. Ela disse que muitas pessoas estão se antecipando e comprando muitos produtos para a comemoração do Natal. Muitas pessoas já estão se adiantando para quando chegar realmente a data, não ter que ficar saindo, né? Já aproveitar bastante com a família. Esse ano foi um ano muito difícil para todo mundo, né? Nos aproximaram muito da nossa família, dos verdadeiros valores, né? Acredito que as pessoas elas aprenderam, levaram muito em conta muitas coisas. Então, assim, isso interfere também. As pessoas elas não deixaram de comemorar. Elas vieram, buscaram muitas coisas para comemorar em casa. Os aniversários, as comemorações simples passaram a ter mais valor. E acredito que o Natal não vai passar em branco nunca, né? E o comércio, percebendo a movimentação dos consumidores, quer aproveitar a oportunidade. Afinal, são 7 meses de pandemia e reflexo negativo na economia. A estratégia para atrair os clientes, então, tem sido investir mais cedo na decoração natalina. Em uma loja no centro de Três Lagoas, árvores de Natal já estão montadas e várias delas vendidas. Mais do que decoração, os lojistas afirmam que querem oferecer aos clientes um clima de amor e esperança durante a pandemia do coronavírus. Com um ano totalmente diferente de tudo que o mundo já viu, o objetivo é não deixar morrer o clima de Natal, que envolve gratidão, reflexão e união entre as pessoas. Para essa comerciante, o momento é de reflexão e de união entre as famílias. A loja já está decorada. Ela diz que está otimista com as vendas por se tratar de uma comemoração que em 2020 ficou ainda mais importante dentro dos lares. Nós passamos o ano inteiro sem se reunir, falar com, até às vezes ter um encontro, só falar por telefone, pelas redes sociais, mas o Natal não é isso. O Natal é muito mais que isso, o Natal é uma aproximação. O Natal, ele pede que a gente se junte, se reúne, porque é assim que a gente vê o Natal, um momento de confraternização, de amor, de união. Em outros tempos, o comerciante geralmente esperava a segunda semana de novembro para montar a vitrine natalina. Mas neste ano, o consumidor é que parece estar mais disposto a gastar. Algumas novidades prometem atrair os clientes, como as árvores temáticas, principalmente para as crianças. Minnie, Mickey, princesas, super-heróis. Vale tudo para alavancar as vendas. Como tem os aniversários temáticos, agora nós temos as árvores temáticas. Isso foge um pouco da tradição, porque tem muita gente que fala, não, gosto de árvore bem tradicional, que seria o vermelho, o dourado e tudo, mas que tem, assim, uma boa aceitação. E mesmo que 2020 tenha sido difícil para todo mundo, o clima de Natal pode ajudar a manter a fé viva para a chegada de um ano bem melhor.